fight! Eu vou lutar contra o canguru agora! Opa! Hoje eu tô saindo daqui de Londres, tô indo pra Weymouth. Weymouth, yeah. A gente tá indo pra lá pra ver a competição de vela. Ela fica fora da cidade, fica 3 horas pro sul, pro lugar onde tem mar, obviamente. E a gente vai acompanhar nossos atletas lá e vocês vêm com a gente. É isso mesmo, aqui é um lugar perto de Londres, mas um pouquinho mais ao sul, lugar de praia. Vocês podem ver a praia que tem aqui atrás, tipo Saquarema, Cabo Frio, Búzios, muito maneiro. A branquelada vem pra cá pra pegar algum sol. Olha que graça! Pinto empolgado! I love you! Tem um homem ciumento aqui que falou que é dele! Pá, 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 pá. What is it, man? Pasta! Pasta! Oh! Very, very good! Eu amo! Homens! Musculosos! Musculosos! Depois que a gente chega aqui, a gente tem que atravessar pro lado de lá. Tá pegando aqui, ó, essa Kombi pirata, é isso mesmo, igual rola lá em Madureira, passa no subúrbio, tem essa Kombi pirata que leva a gente pro lado de lá, só que aqui em forma de barquinho. Galera, encontrei a minha people brasileira aqui. Se Deus quiser, a Fernanda Oliveira aí vai fazer bonito. Vocês estão torcendo organizada, Fernanda? Exatamente. Como é que é essa parada? Então, é o quê? Irmão, colega? É tua irmã? Eu tô na torcida organizada da Fernanda, galera! Uhul! Todo mundo together! Eu virei um holandês também, galera! Romário Aris da Faria! Romário! Romário! Atrás! Do armário! Do Mário! Aqui com o Diogo, ele é esposo da Fernanda, que acabou de competir pela 470. E aí, meu brother, como é que tá o coração? É, foi um campeonato bem importante. A Fernanda sempre ficou todos os dias entre as 6 melhores do mundo. Finalizou em 6º lugar. E agora, Rio de Janeiro que nos aguarde. O tempo que ela tava se preparando para as Olimpíadas e agora nos Jogos, você cuidou bem das coisas da casa? Claro, como um bom marido, sempre atento, organizado. Ela não vai ter motivo pra brigar com o tio quando chegar em casa. Não, com certeza, comigo é só alegria. Olha o que tá rolando aqui. Uma exposição do carro de corpo de bombeiros. Eu vou entrar aqui, né? Acreditem se quiser, aqui tá uma loucura, tá uma gostosura esse clima aqui, eu nunca vi isso na Inglaterra. E eu vou tomar meu banho de mar, né? Vou poder aqui me refrescar um pouquinho com a galera nesse mar britânico. Se inscreve. No canal. Clica. Clica. Em. Gostei. Come together. Yo! Tudo em casa, tudo ok. Valeu.